para colocar fogo na fogueira. Só estamos esperando alguém para fazer a contagem regressiva, hein? Vocês avisam daí que a gente chama o público para juntos fazermos a contagem regressiva nesse momento especial. O pessoal da Nutrimeurer, da Eletrochante já está a postos. O padre já deu a bênção? Claro, vai abençoar a fogueira para essa noite especial. Fogo aceso, vamos lá! 10, 'Quai, seu app de vídeos curtos.